Vocês, mas para Deus há tudo um propósito. Duas semanas atrás eu quebrei a costela, não pude montar, mas eu estou aqui. Isso é para vocês, tudo foi feito no rodeio. So you might have ridden your last bull in competition, but now it's thank you.
toda noite, Red. Ô, Red, vem pelo seu. Olha lá. Toda noite. Ele é um bruxo, não tem jeito com ele. AT&T, this Saturday, Sunday, don't miss out. Daniel Keeping, JQ, Shane Scott, we'll all be seeing y'all at AT&T, this Saturday, Sunday, don't miss out.